que o buraco tá tão grande, vai virar um viaduto aí. Eu já vi muito acidente aí, já. Batida no fundo do outro carro, que o cara para e no outro vem. Já tem... tá desde o mês de maio, e já tá esse buraco. Eu ia pintar a calçada agora que o movimento tá meio menos, eu não vou pintar não. A hora que chove, vira uma lambança aqui, todo mundo, os vizinhos aqui, todo mundo, meu filho mesmo já foi na prefeitura pra reclamar e alegar que não tem massa asfáltica. Eu direto tô mantendo cortado aí. Ei, senhor Jacques, quanto tempo o senhor tem aqui de comércio aqui? Tem uns 2 anos de comércio. E assim, de jeito, e nunca ficou não? Não, nunca ficou não. Diz um senhor... Um velho caiu de moto aí, machucou, o carro da polícia passou, ajudou ele, o meu filho falou assim, e aí, será que agora vocês vão dar um tampar esse buraco? E vai, se é que a prefeitura. O senhor tá esperançoso aí que vai vir uma mudança com essa troca de governo? Ah, com certeza, né, tem que mudar, até o lixo tava aí, ó, o lixo tinha uma semana que não pegava, hoje não pegar o lixo.